E aí pessoal, aqui quem fala é André Cadori e esse é o About Money. E antes da gente começar o vídeo, eu vou pedir o seu like e a sua inscrição no canal, caso você ainda não seja um inscrito. E nesse vídeo a gente vai falar de mais um investidor de sucesso e um dos investidores mais novos do Brasil. Seu nome é Felipe Moleiro. E ele tem um canal no YouTube chamado Kid Investor. Mas quem é ele? Vamos falar um pouco sobre sua biografia, carreira e criação do canal. Com o crescimento da quantidade de sites e canais no YouTube falando sobre investimentos, uma quantidade maior de pessoas passou a conhecer sobre o mercado financeiro, inclusive pessoas bem novas. Como é o caso do Felipe Moleiro, que tem apenas 13 anos de idade. Como na internet o acesso à informação é bastante simples, os conteúdos disponibilizados sobre investimentos, apesar de serem geralmente focados no público adulto, também atingem bastante pessoas jovens. De fato, de acordo com a B3, a Bolsa de Valores Brasileira, em 2020 o número de usuários menores de 15 anos superou 10 mil contas. Dentro dessa estatística se encaixa o investidor e youtuber Felipe Moleiro. Conhecido como Kid Investor, Felipe Moleiro começou a investir quando tinha cerca de 10 anos de idade. Como ele via as pessoas mostrando mansões, carros e muito dinheiro nas redes sociais, Felipe ficou muito curioso em saber como também poderia comprar artigos de luxo. Ao pesquisar sobre as pessoas mais ricas do mundo, o jovem notou que todas elas tinham empreendido ou investido em outras empresas. Dessa maneira, ele começou a ler sobre investimentos e seguiu influenciadores do mercado. Sendo assim, a primeira pessoa que ele conheceu desse universo foi Breno Perucho, do Jovem de Negócios. Em um desses vídeos, Breno indicava alguns livros sobre investimentos. Dentre esses livros, ele recomendava aqueles que todo mundo conhece, Pai Rico, Pai Pobre, dentre outros. Desse modo, esse foi o primeiro livro sobre finanças lido por Felipe. Os primeiros investimentos de Felipe foram algumas cotas de fundos imobiliários de shopping. O primeiro fundo que ele escolheu foi o HSML11, o HS Malls. Esse fundo foi escolhido pois alguns dos seus ativos ficavam localizados próximos à sua casa, então ele tinha contato. Em 2020, o jovem aproveitou a queda da bolsa para comprar algumas ações com preços muito baratos. Antes de fazer as primeiras aplicações, Felipe teve que conseguir a autorização dos seus pais. Para isso, ele teve que convencer os pais que ele entendia o básico sobre investimentos. Em síntese, os pais tiveram resistência em deixar o filho de 10 anos investir, pois acreditavam que isso era coisa para adultos e que ele não teria capacidade para isso. Por fim, após provar que sabia sobre o assunto, Felipe teve autorização e começou a investir. Passou a receber R$50 por mês para fazer isso dos seus pais para poder investir. Além disso, Felipe notou que a cantina da sua escola estava vendendo lanches com valores muito altos. Portanto, ele aproveitou a oportunidade para empreender e começou a vender balas, sucos e livros na sua própria escola. Enfim, atualmente o dinheiro para os investimentos deriva do seu canal no YouTube e também dos proventos que são obtidos com suas aplicações. Adepto à estratégia do buy and hold, Felipe gosta bastante do setor elétrico, sendo assim 25% da sua carteira aproximadamente estão em ações da Taesa e da EDP Brasil. Os 75% restantes estão distribuídos em 11 empresas, um ETF e 3 fundos imobiliários aproximadamente. Algumas das ações presentes na sua carteira são as seguintes: Itaúsa, VEG, Fleury, enfim, empresas que todo mundo acha interessante. Geralmente aquelas queridinhas do mercado. No momento, o Kid Investor não possui nenhuma parcela da sua carteira em renda fixa, porém ele está pensando em fazer uma reserva de emergência para quando ele ficar mais velho. O objetivo dele com investimentos é atingir a independência financeira e viver de renda. Dessa forma, a intenção dele é se aposentar a aproximadamente 40 anos de idade. Não é à toa que um dos investidores que serve de inspiração para ele é o próprio Luiz Barsi, considerado como o rei dos dividendos. O jovem também admira muito Ray Dalio, fundador da Bridgewater, considerada como a maior e mais lucrativa gestora de fundos de hedge do mundo. Além disso, ele tem um sonho de criar no futuro um fundo de investimentos. Vamos torcer para que isso se torne realidade. Com a intenção de tornar o conhecimento sobre o mundo dos investimentos acessível para a maioria das pessoas e de todas as idades, ele resolveu criar o seu canal, Kid Investor, que é um canal de bastante sucesso e eu recomendo todo mundo a se inscrever nele também. Dessa maneira, no canal do Felipe, ele fala sobre diversos assuntos sobre o mercado financeiro, principalmente sobre assuntos relacionados à Bolsa de Valores. Apesar de ser um canal voltado para crianças e adolescentes,
O canal atinge todas as idades, inclusive pessoas muito mais velhas. Como começou a investir muito novo, Felipe serve de inspiração para muitos jovens da sua idade e também pessoas mais velhas que não tiveram essa oportunidade. Além de falar sobre investimentos e dar dicas aos jovens, Felipe também adverte seus seguidores para investirem com cautela, responsabilidade, não acreditar em tudo que você vê de um influenciador na internet. Afinal de contas, apesar de ele ser um investidor muito novo, não significa que ele é um bom investidor. Mas o vídeo foi esse, pessoal. Espero que tenham gostado da história. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva.